Sabe aquele vídeo que não é para acontecer? Pois é. Tá sendo esse aqui. Roda a vinheta! Eita! Não tem vinheta para rodar. Gente, eu já gravei duas maquiagens para vocês hoje. Primeiro, eu mostrei para vocês eu maquiando a minha pele usando a base da Ruby Rose. Que eu confesso que depois que eu assisti o vídeo onde eu mostrei as coisas que vieram do Brasil para mim, eu quase caí dura para trás. Eu só não tirei o vídeo do ar porque não tem tanto problema assim. A minha pele detestou essa base, detestou. É como que se eu tivesse passado 5 quilos de pó. Aí fui lá, hoje, né, agora, tentei fazer a resenha para vocês usando a base. Quando eu me olhei no espelho de novo, eu falei, não dá. Não dá, eu tô com a pele deformada. Fui lá, lavei tudo de novo e vim fazer minha maquiagem com vocês, usando a minha queridinha do momento, que é essa aqui, que nem é minha, da Luana. E aí, fui clicar no pause para passar o batom e esqueci. E o telefone fechou meu vídeo, acabou com o vídeo. É isso que acontece se demorar muito no pause. Mas enfim, bora bater um papinho. Tô aqui. Terminando de maquiar, tô usando esse batom aqui da Queen, a cor 17, maravilhosa, marrom. E eu? Aí vocês ficam aí me olhando com essa cara. Aí eu acabo entortando a minha boca com o batom. Pera aí. Eu tô adorando esses batons da Queen, gente. Ele não. Você passa a primeira camada, ele é bem pigmentado e tudo. Mas se você achar que tá pouco, que você quer escurecer um pouco mais, você pode passar a segunda camada, porque não embola. Não embola, não craquela, não acontece nada. E eu estou apaixonada. Olha a cor desse batom. A diferença da base. Eu cheguei perto da câmera com a base da Ruby Rose na pele. Jesus Maria José, o que que é aquilo? Tinha coisa na minha pele que nem existe? Não, não. Pra mim a base já tá dispensada, tá, gente? Deu pra mim não. Ah, Cacau. Você tem que hidratar bem a sua pele. Ontem eu concordo. Que a pele não estava mesmo hidratada, porque eu na euforia de provar a base, eu nem lembrei de hidratar a pele, lasquei a base na minha pele sem hidratar, sem preparar a pele antes, mas hoje não, gente. Hoje eu fui lá, hidratei, lavei meu rosto, hidratei muito bem, hidratadinho, inclusive com a vitamina C da The Body Shop, que deixa a pele até luminosa de tão hidratada, e mesmo assim, parece que ficou, foi pior. Minha pele não gostou. A minha pele não gosta de pó. E a base da Ruby Rose, para mim, na minha humilde opinião de não maquiadora que sou, o efeito dela é efeito de pó. Depois de aplicada, ela é como se ela se transformasse num pó. Não dá para minha pele, não deu. Mas valeu super a pena provar, porque tava uma febre na internet, eu tava em tempo de ficar louca de curiosidade. Fica aqui o que não dá pra mim, né? Vai dar para outras pessoas. Não sei se as meninas vão querer usar, não, não acredito, mas quando tiver alguém que quiser que gostar, tá aqui, pode pegar. Eu fiz esse olhinho básico que eu vou pro shopping com meu marido agora, ele precisa ir lá não, na Apple. E eu vou com ele. Ele falou: quer ir comigo, amor? Eu falei: eu quero, porque do lado da Eco tem uma Zara. A vendedora brasileira lá da Zara falou: toda terça e quinta chega coisa nova. Deixa eu dar mais uma esfumada nisso aqui, gente. Aí ela falou: olha, toda terça e quinta chega coisa nova. Então. Ontem foi quinta, né? Tá cheio de coisa nova lá. Quem sabe? Eu não estou indo com a intenção de comprar, mas. E agora? Esse vídeo aqui vai ser de quê, afinal de contas? Deixa eu passar minha máscara de cílio, né?
Que eu ainda não tinha passado, pelo menos isso. Eu não tinha passado ainda, vou passar agora com vocês. Vou usar essa aqui, ó, a hipnose drama da Lancôme, que isso aqui na verdade é uma provinha. Essa aqui é a minha máscara de cílios favorita das favoritas, de todas as favoritas que eu já usei, mas que eu parei de comprar porque eu descobri que as da Essence são boas também, são bem baratinhas. E aí a gente vai descobrindo as coisas baratinhas e vai meio que desencanando daquelas coisas mais caras, mas sempre foi, sempre será a máscara de cílio melhor, na minha opinião, tá? Para mim não tem nenhuma outra que bata. Só que vamos lembrar aí que eu não provei todas as máscaras de cílios do mundo, não, tá? Então eu não posso chegar aqui e falar essa aqui é a melhor máscara de cílio do mundo, não. Essa aqui é a melhor máscara de cílio que eu já usei. Um pouquinho ela já dá um efeitão. Ainda mais quando ela já tá mais velhinha, sabe? Mais usadinha. Fica melhor ainda, porque ela no início, se a gente não ficar esperta, ela embola tudo. Porque vem muito produto no pincel. A única coisa que eu não gosto nela é esse pincel curvadinho. Eu não gosto desse tipo de pincel. Sabe que sombra que é essa aqui que eu tô usando? Deixa eu mostrar para vocês. Eu fiz esse olho. Eu usei essa paletinha que a Aline Glamourosa me deu. Eu usei esse marronzinho. Como é que é? Eu usei este marronzinho, aí dei uma ligeira escurecida com este marronzinho e vim lá no finalzinho, no cantinho externo do olho, e dei uma escurecida com esse pretinho aqui. Essa paletinha, ela é maravilhosa para quem não tem muita intimidade com maquiagem. Gente, essa paleta, ela não é muito pigmentada, mas uma coisa que eu observei é que eu, que não tenho muita intimidade ainda, não tenho ainda aquela arte de fazer, sabe, de trabalhar com a sombra, quanto menos pigmentado for o produto, mais eu acerto. Se eu uso, meu amor, uma sombra das minhas, da Urban Decay, como eu uso essas aqui, eu viro um verdadeiro palhaço, porque não pode, elas são super pigmentadas, não dá para errar muito. Peguei o branquinho agora para passar aqui. Vocês estão vendo que ela não é muito pigmentada? Ó. Tá vendo? Se eu faço isso aqui que eu tô fazendo numa sombra branquinha da Urban Decay, eu pinto meu olho de branco. Então, uma dica que eu vou dar para vocês que estão iniciando, eu não sou iniciante, mas como eu sou ruinzinha para pegar as coisas, eu hoje em dia, apesar de me sentir ainda já mais segurinha, mas ainda não tenho, uau, nossa, agora eu sei me maquiar. Tô aprendendo. Tem dia que eu acerto, tem dia que eu erro. Mas a dica que eu vou deixar para você que está aprendendo é que quando você falar assim, quando você vê alguém falar assim, nossa, essa aqui é super pigmentada, não vai nela. Quando você ouvir alguém falar assim, é bonita a sombra, mas não é muito pigmentada, vai nela. Ela vai ser melhor para você que está iniciando a trabalhar, porque você vai ficar mais segura, sabe? Para usar sem se borrar toda. É só uma observação minha, tá, gente? Vamos lembrar aí que eu não sou maquiadora, não. Eu sou tão aprendiz quanto vocês. Só que eu já estou há mais de 3 anos, né? Eu já estou há 4 anos aqui no YouTube tentando aprender. Bom, o que que eu quero fazer? Eu quero limpar aqui a área dos olhos um pouquinho. Vou usar esse pincelzinho novinho aqui que eu comprei da Eblin, que eu nem usei ainda, ó. Eu comprei esse pincel com a intenção de usar iluminador com ele.
Mas eu não te indico esse pincel, viu? Porque ele pinica. Ele não é macinho, ele pinica. Eu quero um que eu vi assim, ó, da Zoella. Lá na Douglas Perfumaria. Bom, agora vamos arrumar o cabelo, né, gente? Já que eu perdi o vídeo de maquiagem, vocês ficam aí e vamos arrumar o cabelo junto comigo. Joguei tudo pro chão. Caiu tudo. Eu tô tão cansada. Eu já lavei, eu já passei, eu já cozinhei, eu já arrumei. Nossa senhora, tem uma cesta de roupa aqui pra eu guardar. Tem uma cesta de roupa lá na minha penteadeira, lá do meu quarto, do Pedro, pra eu passar. E como meu marido quer sair, eu acho que a casa já está relativamente organizada. Eu largo tudo pra sair com meu marido, porque eu sou dessas. Meu bichinho quase nunca tá em casa. Quando ele tá e quer sair, por que não? Na verdade, ele nem quer sair, né? O negócio dele é que ele precisa ir lá olhar o iPhone 7 da Camila, que parece que veio com defeito. Ele desliga sozinho, sei lá, uma coisa assim. Liguei a prancha aqui, ó. Vou ter papo com minhas cacauetezinhas. Por que vocês querem ver a casa como que tá? Porque tem gente que acha que a gente mente, que a casa tá toda bagunçada e a gente tá aqui porque é impossível ter tanto tempo assim para gravar tanto pro YouTube. Gente, essa é a vantagem de quem grava de celular, de quem não edita, sabe? É por isso que eu falo para vocês que eu quero que meu canal continue assim, do jeito que é. Meu genro chegou agora e ele ficou esses 3 meses lá no Brasil. Ele tava fazendo curso de edição. A gente pôs ele num curso intensivo de edição, programação, essas coisas, para ele me dar uma força aqui no canal, sabe? Aí, o que que aconteceu? Ele fez esse curso, né? E ele já falou que eu preciso comprar um computador, porque precisa comprar alguns programas e tal. E eu falei para ele, falei assim, vamos olhar o tal do computador, mas eu não quero meus vídeos editados, cortando fala, que não sei o quê, não. Esse tipo de edição eu não quero, não. Mas, por exemplo, vocês pedem para eu mostrar como que eu faço a unha. Preciso de edição, né? Porque não faz sentido. Eu demoro quase 2 horas para fazer a minha mão. Então, eu preciso de que o vídeo seja editado, tá? Às vezes uma gracinha que eu falo e que vocês morrem de rir, com um efeitinho igual eu vejo lá no canal da Evelyn, em outros canais, uma coisinha boba me faz dar tanta gargalhada. Por quê? Porque a edição. Teve gente uma vez que comentou aqui no meu vídeo que no canal do Whindersson Nunes não tem edição. Claro que tem, gente. Claro que tem. Tudo bem que não tem, né, edição de corte de fala e tal, tal, tal. Mas aquelas dancinhas do Whindersson, sabe? Algumas frases de efeito que ele fala, fica muito mais bacana, muito mais divertido por causa da edição também, tá? Então, é esse tipo de coisa que eu quero. Eu quero algo que vai deixar o meu canal, por exemplo, um vídeo que tivesse sido muito bacana, mas que eu achar que eu errei demais. Português. Se for algo que tiver jeito de cortar, sabe? Sem ficar, sem perder o rumo, né? Da conversa, vai lá e edita. Igual, quer ver? Ontem, por exemplo, no vídeo de bate-papo, eu garrei lá em algumas palavras que eu tento lembrar na hora e que eu não lembro, acaba fugindo. Sabe, né? A edição ajuda. Então, apesar de achar meio estranho assim, nós ainda não fizemos, né? Porque precisa do computador para ele baixar os programas que ele falou que precisa baixar. Mas eu tô curiosa para ver como é que vai ficar.
curiosa para gravar um vídeo, ele editar, para eu ver como é que vai ficar. Já vai ser um vídeo onde eu vou fazer as minhas unhas. E ele vai editar. E eu já falei para ele, você vai sentar comigo e vai me ensinar. Tipo, a gente investiu nele para ele ajudar aqui no canal, mas quando não tiver mais ele, né? Porque você sabe como é que é esse povo jovem de hoje. Namora hoje, daqui amanhã namora mais. A gente que é sogra, às vezes até acaba sofrendo, porque gosta do genro, né? Até agora eu não tive esse problema não, mas esse meu genro agora eu gosto dele. Mas vamos ver. Agora, por exemplo, ó, perdi o vídeo, né? Perdi o vídeo porque não sei editar. Porque se eu soubesse editar, eu simplesmente na edição lá eu cortava aquela pausa que eu precisei. Eu não teria perdido o meu vídeo onde eu mostrei como que eu fiz essa maquiagem, que toda vez que eu tô com essa maquiagem, um monte de vocês pergunta, pede, Cacau, mostra pra gente como que você fez, ficou legal, tal, a maquiagem. Não tem segredo nenhum, tem, sabe? Eu não sou maquiadora, não tem segredo nenhum, é fácil demais. Os produtos que eu indico para quem quer aprender maquiar e tem muita dificuldade assim como eu. Cadê? É que compre um pincelão desse aqui, ó, e um pincelzinho menorzinho, que você vai conseguir começar a fazer os seus olhinhos sem muita dificuldade. O pincelão, o dica do pincelão de esfumar maravilhosa que eu aprendi com a Vivian, do canal Fabulous Vivian. Foi ela que me ensinou. Eu falo ela que me ensinou. Porque quando eu tô ali assistindo as meninas ensinarem, darem dicas, para mim eu sinto como que se elas estivessem falando comigo. Por isso que eu me sinto tão íntima. Às vezes vocês falam assim, algumas de vocês falam assim, Cacau, eu me sinto como que se eu estivesse aí na sua sala, eu me sinto muito íntima. Eu sei como é que é, gente. Comigo não é diferente. Não se esqueçam que eu também sou web espectadora. Eu também tenho os canais que eu sigo. Pessoas que eu gosto demais da conta, assim como vocês gostam de mim, eu também. Mesma coisa, mesma coisa. Elas também são, com certeza. A Vivi também tem lá a youtuber, que ela é fanzona dela. Todas elas têm, né? Então, eu sei exatamente como que funciona. Vou começar a puxar isso aqui. Vocês estão vendo que eu só tô dando uma passadinha, eu não tô, sabe, aquela prancha feita aqui, cabelo esturrica tudo de tão quente. Eu só passo rapidinho, só mesmo pra dar um up no cabelo. Lavei ele ontem, ele tá limpo, não tem muito o que fazer com ele hoje, não. Ele tá num comprimento bacana. Eu tô deixando ele crescer porque eu vou precisar de cabelo para não ficar com o rosto muito estranho depois que eu fizer a plástica no rosto, que eu pretendo fazer no ano que vem. Então eu preciso de cabelo. A última mechinha aqui. Hoje eu não tô com sovaco cabeludo não, né, gente? Nossa, tem dia que eu tô. Tem dia, tem semana que eu tô numa correria tão grande, que eu esqueço até de rapar o sovaco e a Sheila. O Christman que gosta quando eu falo a Sheila Maria. É porque meu mundo é gay, né? Ai, ai, antigamente eu sabia falar tudo. A Quendra, uma boa, Quendibofe. Olha a Elza, rolou a Elza. Só vivia no meio dos meus amigos gays lá no Brasil. Toda mulher precisa de um amigo gay. São os meus amigos mais carinhosos, assim, que eu guardo no meu coração a vida inteira. Seja
viado, como diz o outro, ou lésbica. Eu amo os meus amigos gays. A pessoa arruma uma mexeção na cabeça que você já não entende mais nada do que ela tá fazendo, né? Mas é desse modelo. Deixa eu pegar um olhinho aqui. Vou usar esse de brilho aqui, ó. Da Schwarzkopf, da linha Schauma. Que eu adoro esta linha. Deixando a prancha ligada aqui, né? Zoreia. Esquento bem aqui, ó, na palma da mão. E vou fazendo assim, dando uma amassada. Gente, eu acho que o meu cabelo, assim, mais ondulado, ele me deixa com cara de mais madura, que eu sou e não tenho problema nenhum. Tanto que a chamada do meu canal é Maduras, vamos nos unir e aprender juntas. Pelo menos era, eu acho que eu troquei. Eu acho que eu coloquei este canal é para quem gosta de novela, porque, né? Tem dia que praticamente vocês acompanham tudo que aconteceu no meu dia e até em um só dia eu gravo a parte da manhã, a parte da tarde, a parte da noite, só falta a parte da madrugada, que essa não tem jeito de eu gravar, porque eu tô sempre dormindo, porque eu sou uma mulher que durmo cedo, 9 horas da noite eu estou na minha cama, 10 horas eu tô no quinto sono, de vez em quando só que eu perco sono, se eu tomar café na hora errada, e 6h30 da manhã eu estou de pé. Final de semana, pra vocês terem uma ideia, o mais tardar que eu levanto da minha cama é 8h30. Isso depois que eu comprei minha cama nova. Porque antes, mesmo no final de semana, dava 6h30, 7 horas, eu estava de pé. Porque eu não via a hora de subir, de descer, de sair de cima daquela cama. Enfim, ó. Olha aí. Olha o que é que uma pranchinha e um óleozinho. Schwarzkopf, não estou fazendo jabá. Aliás, eu vou fazer um vídeo. Muita gente me pergunta sobre o que que eu acho das youtubers jabazeiras. Eu vou fazer o vídeo essa semana ainda. No mais tardar amanhã eu faço. Eu vou falar para vocês o que que eu acho, tá? Com toda a sinceridade do mundo. Olha, gente, o que que uma maquiagem. Pena que vocês não me viram antes, porque perdi o vídeo. Cheguei aqui com a cara toda cagada. Agora eu vou vestir uma roupinha. Deixa eu ver, o que que eu vou vestir? Deixa eu ver quanto minuto de vídeo. Eita lasqueira, 22 minutos de vídeo. Gente, o que que acontece? Eu acho que eu falo demais, né? Peraí. Fique quietinha aí que eu vou procurar uma calça. Né, filha? A Bela tá aqui, gente. No chão. Dormindo. Gente, eu ia até falar isso com vocês. Vocês não acreditam, não. Teve um vídeo aí onde eu mostrei pra vocês que eu tinha comprado várias calças jeans. Várias não, três. Eu tinha comprado três calças jeans na Bershka pra mim. Se eu contar pra vocês que eu ainda não consegui usar, vocês acreditam? Porque minhas filhas não deixam. Aí eu vejo a calça lá na lavanderia, eu falo, opa, recuperei minha calça. Aí corro lá, passo, põe na gaveta. Aí vamos supor, eu vou sair. Aí eu vou lá e procuro minha calça. Minha calça não tá na gaveta. Aí, não é essa aqui não. Eu pensei que era essa, mas não é não. Aí eu penso assim, minha calça tá na gaveta. Eu recuperei ela. Que eu vou lá na gaveta vestir a calça, tá nada, meu amor. Já rodou já de novo. Aí eu vou lavar minha roupa, passar minha roupa. Na hora de eu passar, eu. Ai, minha calça. Dessa vez eu consigo usar minha calça nova. Consigo não. Pronto, vesti minha calça aqui. Não tem noção que blusa que eu vou vestir. Ai, ai. Pensa numa pessoa cansada. Tô cansada. Tô muito, muito, muito cansada. Eu passei muita roupa hoje. Foi o ó. Mas tá bom. Valeu a pena. Pelo menos eu estou com a casa toda organizada. E ó, cabelo. Que perfume eu vou usar? Deixa eu ver. Vou usar o meu. Queridinho, já que eu vou sair com meu marido, Cristal Noir da Versace, que eu adoro, eu uso o ano todo esse perfume.
Ele é um perfume muito sedutor, mas aquele sedutor na dose certa, sabe? Sem ser vulgar. Adoro. Aprendi com a minha amiga Alquênia. Aprendi não, né? Ela quase que me obrigou a comprar esse perfume que eu já gostava nela, mas eu achava que não ia gostar em mim. Aí acabei me apaixonando e não fico mais sem. Acaba eu compro, acaba eu compro. Diz que mudaram, né? Vamos ver. Vou me informar lá na. Me informar lá na perfumaria. Mas eu espero que a mudança não tenha sido radical, não. Porque. Senão eu desisto dele. Ai, ai. Pensei que eu ia usar a minha calça da Bershka, que fica tão bem no corpo. Mas não vai rolar. Vai ter que ficar essa mesmo. Que é da Zara. E eu vou colocar um sapatinho bem confortável, porque eu quero bater perna no shopping. E como eu vou estar de carro com meu marido, eu vou colocar o meu Oxford pretinho, porque eu não vou ver frio. Ai, tô procurando uma meinha aqui. Deixa eu virar vocês pra cá, porque se eu ficar pausando, eu vou perder de novo meu vídeo. Procurando uma meinha aqui, gente. Tem um pé de cada. Eu compro caixas e caixas. Mas sempre que eu preciso, não acho. Quando eu lembro que quando eu estava grávida do Pedro, eu queria outra menina. Hoje eu penso, obrigada, Senhor, que não foi menina, que foi o menino, porque menina, quando cresce, as minhas pelo menos, puta que eu parola. Não tem meia aqui, gente. Vamos ali comigo? Vou levar vocês comigo pela casa, que é a lavanderia. Deixa eu acender a luz aqui. Olha, gente, quantidade de roupa que eu passei. Olha aqui. Tá vendo aí? Aqui, ó. Um monte. E eu ainda tô secando aquela máquina ali, ó. Deixa eu ver aqui se eu acho uma meia. Minha gaveta de meia. Uma meinha. Só acho sempre. Ah, não, tem dois pés aqui, tá amarrada. Uhul! Aí eu ponho meu sapatinho Oxford, uma jaqueta bem quentinha, um cachecol e eu tô pronto. O problema de fazer isso é o risco que a gente corre. Sei lá, quebra o carro. Como é que faz, hein? Porque se o pé, né? Só com um sapatinho Oxford não aguenta o frio. Dessa época do ano não, viu? Congela tudo. O dia que o meu genro chegou. O dia que meu genro chegou lá, quando ele estava dentro do carro, vindo, né, pra cá, desculpa, pra casa, diz a Camila que ele falou assim: ah, não é tanto frio assim, não. Gente, vocês falam, não? Aí chegou, né, colocou o carro na garagem, ela já foi pegando as coisas, subindo, que eles passavam no mercado e tal, e ele ficou pra trás, né, com a mala pesada, teve que subir a escada devagarinho e tal. Quando ele chegou aqui na porta, ele, no, minha orelha. Minha orelha tá congelada. Eu falei, pois é, né? Não é muito frio, não, né? Fica 10 minutinhos lá de fora pra você ver. Sem estar vestido e agasalhado adequadamente, com sapato adequado, com a luva. É frio, sim, gente. É muito frio. Eu vejo algumas de vocês falar assim: ai, como eu queria esse frio pra mim, gente. Pimenta no olho do gato é refresco. Tudo que é demais é ruim. Acredita em mim, tudo que é demais é ruim. Eu te falo porque eu já estive em Dubai várias vezes. Lá é o contrário, lá é quente demais. Por isso que eu falo, Brasil é um país abençoado, porque aí é muito quente, mas não é tão quente quanto Dubai. Alguns lugares do Brasil é frio, mas também não é tão frio quanto aqui na Suíça. Enfim, dentro de um país só a gente tem de tudo, né? Vai do gosto de cada um escolher qual estado quer morar. Bom,
Chega de conversa fiada, né? Vou vestir aqui uma blusa de manga comprida, de gola alta, vestir uma jaqueta e ficar ali agora tentando responder os comentários de vocês e esperando meu marido para a gente ir lá no Shop Sets, tá bom? Beijinho da Cacau, obrigado por ter ficado aqui comigo jogando um pouquinho de conversa fora. Desculpe por não ter conseguido mostrar. Ai, mas uma hora isso vai acabar, tá? Porque o Genro agora vai me ensinar a editar. Final de semana maravilhoso para todos os meus tesouros, tá? Tchau, meus amores.